Mesmo com a frente fria mais afastada para o oceano, a tarde desta sexta-feira ainda terá formação de chuva sobre a região norte. Nas outras áreas não chove e o sol aparece entre nuvens. A sensação de frio continua até à noite, mas bem mais amena em comparação aos dias anteriores. Em Porto Alegre, a mínima fica em 8 e a máxima em 16 graus. Em Cachoeira do Sul, no centro do estado, mínima de 5 e máxima não ultrapassa os 17 graus. Em Bagé, na Campanha, a mínima vai a 3 e a máxima alcança os 16 graus. Com a chegada do frio, casacos, toucas e mantas tomam as ruas. As temperaturas baixas trazem risco maior para doenças respiratórias. As temperaturas mais baixas, geralmente, elas conjugadas com outros fatores, como o ar mais seco, a própria poluição de hoje em dia, elas agravam, geralmente, patologias pré-existentes, né, principalmente em idosos ou crianças, que não tem a resistência um pouco diminuída, como a asma, a própria bronquite crônica, o enfisema causado pelo cigarro, né, na maioria das vezes, mas agudizada pelo frio. E além das tradicionais gripes, né, resfriados, né, tem um grau mais ou menos de gravidade. Quando se fala em prevenção e cuidados, uma das formas no caso de gripes e pneumonias é a vacinação. Mas no dia a dia, a proteção, principalmente dessas crianças, dessas pessoas que estão mais em risco, as crianças, né, de complicarem os seus quadros nessa época do inverno. Então, o andar sempre abrigado, proteger a área do pescoço, né? Nós temos 3 zonas ali, o pescoço, a parte lombar e a parte das canelas, como a gente conhece, são as partes onde o frio concentra, né? Então a gente tem que proteger esses locais. Quadros que também se agravam durante o período de frio são os relacionados a alergias. Por isso também é importante ter algumas precauções. As pessoas realmente têm que ter alguns cuidados especiais, né? Os próprios cuidados com a casa, com o quarto, arejar, fazer circular o ar, porque isso se a gente deixa sempre fechado, escuro, né, facilita até a proliferação desses fungos. Então, as pessoas têm que ter também esses cuidados com o local, com o ambiente onde elas moram, né?